Opa, desculpa, pessoal. Estava sem áudio. Desculpa. Para quem não me conhece, meu nome é Wagner Dorin, né? Wagner Dorin, sou um terapeuta multidimensional, orientador espiritual e médium. Estou hoje aqui com perguntas e respostas. O que estiver ao meu alcance, eu vou responder para vocês. O que não tiver ao meu alcance, eu estou aqui com a mesa cósmica cigana, estou aqui com vários baralhos ciganos, estou aqui com vários tarôs também, para estar respondendo vocês, para estar junto com vocês nesse dia a dia, iniciando essa noite maravilhosa, iniciando esse dia maravilhoso. Agora vocês estão me escutando, tá tudo normal, tá tudo tranquilo. Boa noite, Luciano Ferreira, Ana Fernandes, Ana Maria, Thelma Amácio, Ruth Santos, boa noite a vocês que estão aqui reunidos nessa energia de muita paz. Vamos aprendendo a conviver com as nossas sombras, né? Pois agora estamos vivendo com nossos próprios medos, né? Temos mais tempo de ver os nossos medos, temos mais tempo de ver nossos projetos, temos mais tempo de ver nossa família, de saber que nessa família que estamos hoje, nós podemos ajudar uns aos outros. Gente, não adianta você ficar dentro de casa e só ficar pensando que existe um tipo de vento forte, pois tem muita coisa aí. Se você tem constante dor de cabeça, se você tem dor de barriga, se você tem pressão alta, pressão baixa, não deixe de tratar do que você sempre cuidou. Pelo contrário, comece a cuidar mais, comece a cuidar bastante da vida de vocês. Pois vocês tendo amor por vocês, vocês vão conseguir dar amor para as outras pessoas. Deus escreve certo por linhas tortas. Tudo que estamos passando aqui é nós estamos voltando àquele tempo que nós conseguíamos sentar dentro da nossa casa, contarmos histórias. Era tão gostoso quando acabava a luz, né? Acabava a luz, a gente estava juntos. E começava a contar aquela história, nossos avós começavam a contar aquelas histórias, nossos pais começavam a contar aquelas histórias da época que eles eram criança, e hoje nós todos voltamos a ser criança, porque nós estamos aprendendo a conviver uns com os outros, a jantarmos juntos, a almoçarmos juntos, tomarmos café juntos, brigarmos juntos. A convivência não é fácil, gente. Quando começou tudo isso, eu pensei, a pior coisa que vai ser é a convivência, porque o pessoal, as brigas em família, um concordar com, eu quero assistir esse canal, não, eu quero ver isso, você está usando mais internet do que eu, você está demorando muito tempo no banheiro, nossa, você não sai desse quarto, você não, você só come isso, nossa, não dá para fazer uma comida para cada um. Gente, vamos ter que ter paciência. É a época da união agora, é a época da oração junta, é a época de compartilhar sabedoria, de compartilhar de tudo um pouco. Vamos voltar a pegar o dominó, pegar o baralho para jogar, pegar os tabuleiros de xadrez, tabuleiro de dama, começar a pegar os jogos de mesa. Sabe? É muita coisa. Gente, uma dica que eu vi muito legal, você que está com seu pet dentro de casa, você pega uma garrafa e fura um buraquinho e coloca lá a raçãozinha dele e põe no chão e vai ensinando para ele, se ele começar a balançar, ele vai ganhar o prêmiozinho que ele vai tirar a raçãozinha dele para distrair a cabeça dele. O cachorro foi comprovado que a música clássica deixa ele calmo. Então, quando ele estiver muito agitado, você coloca ele num cantinho, coloca música clássica, ou coloca um mantra para ele, você coloca uma música não agitada para ele ficar mais calmo, porque ele também fica agitado de ficar dentro de casa. Aquele cachorrinho que está acostumado a passear, aquele cachorrinho que está acostumado a dar uma voltinha, e agora não dá mais para ele dar uma voltinha, né? Boa noite, Simone Poloni, Rosvita Pet.
Mediunidade tem a ver com síndrome do pânico? É isso mesmo. Ela falou bem. As pessoas têm síndrome do pânico, né? Tem medo de sair de casa, medo de ficar dentro de casa. Gente, tudo isso está acontecendo, mas é dentro da nossa cabeça. Nós temos que evitar ficar vendo aquelas notícias pesadas. Olha, gente, eu tive uma comprovação em casa. A Karen ficou assistindo um jornal comigo e com a Nicole no dia do meu aniversário, dia 31. E foi na terça-feira. E ela assistiu à noite, ela não conseguia dormir, ela teve ânsia de voo, ânsia, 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 porque muita informação pesada, e essas informação pesada entra dentro do subconsciente da gente. Então, temos que preparar. E eu costumo não ver mais jornal nem nada, mas nesse dia a gente estava querendo ver. Então, a mediunidade, gente, não tem nada a ver com o síndrome do pânico, não. A mediunidade vai te ajudar a você. Muitos de vocês, todos nós somos médiuns, né? Então, alguns sentem, alguns escutam, alguns veem. Olha, todo mundo fala, ah, eu queria ver, eu queria ver. Gente, quando você quer ver, você vê coisas boas e coisa ruim. Quando você escuta, você vai escutar coisas boas e coisa ruim. Quando você sente, você vai sentir coisas boas e coisa ruim. E você pode também ser médium, aquele que faz o desdobramento, né? Que faz a projeção astral, que você tem sonhos e o sonho acontece. Tem vários tipos de médium. Um dia nós vamos tirar uma live só para falar sobre isso, um programa para falar sobre isso, sobre as crianças cristais, as crianças esmeraldas, as crianças que estão vindo agora, gente, muito mais ativas. Você pode ver que o bebezinho nasce agora com menos de 6 meses, já está andando, já está querendo falar. Temos que aprender também a lidar com eles. Então, tudo isso a gente tem que estar trabalhando, né? A Ruth, meu pai contava muitas histórias, tenho muita saudade. E ele era muito sábio na espiritualidade. Jair Ferreira, boa noite. Gratidão pelos ensinamentos. O ensinamento está vindo de vocês. O que vocês gostariam de falar, vocês podem estar também colocando aqui, que eu vou estar lendo o que vocês. Olha como que está o bairro de vocês, como é que está a vida de vocês, como que eu posso estar ajudando vocês, gente. Ajudando como passando esse carinho, esse amor, esse abraço fraterno a você. Olha, gente, é muito gostoso eu poder usar a minha camisa, que eu gosto muito de dançar, né? Aí hoje eu falei pra Karen, vou colocar minha camisa, que essa daqui é a camisa que eu ganhei da Casa Shiva. Um abraço aí, Beto. Meu chapéu, meu lenço. Minha barba tá voltando, vocês estão vendo que a barba tá voltando, mas vou ter logo logo de raspar de novo, né? Porque eu tenho que sair todos os dias para ir dar comida para os meus cachorros. Lógico, né, gente? Quando eu saio, eu coloco uma roupa. Quando eu chego em casa, eu tiro a roupa na porta. Sempre passando álcool nas maçanetas. Sempre passando um pouco de água com cândida também nos lugares. Chegando em casa, eu tiro o sapato na porta. Já tiro toda a roupa na porta. Vou tomar banho. Depois que eu coloco outra roupa aí, eu vou colocar as coisas no lugar, pego minha roupa, vou colocar na máquina de lavar. A Karen faz questão de esquentar a água, lavar toda a roupa com água quente, porque eu estou me cuidando. Porque eu estou saindo, eu posso estar trazendo alguma coisa para minha mulher que está dentro de casa, para meus filhos, para minha filha. Então, tudo isso, para meus animais. Então, eu tenho que me cuidar. Então, vocês se cuidem. Sempre lavar as mãos. Tem muita gente aí que não está seguindo isso, não, viu? Tem muita gente aí que não está acreditando. Gente, os sinais estão sendo dados aí, se acredita se quiser. A Elaine, você já ajuda muito com suas palavras. Gláucia, eu sinto a energia das pessoas que estão por perto. E infelizmente, tenho um bem próximo, que é demais. E ela me deixa bem ruim. Como posso ajudá-la? Olha, vamos lá, como você pode ajudar? Você está sentindo que a energia que você tem um bem, infelizmente, como você pode ajudar? Olha, ajudar é legal, é fácil. Vamos falar algumas coisas que você pode prevenir na sua casa. Uma, gente, pegar duas espadas de São Jorge, ó, duas espadas de São Jorge.
cruzar ela como se fosse uma tesoura para baixo. Você vai pegar uma fita vermelha, vai colocar na porta da sua casa, vai pedir a São Jorge algum, para nenhuma energia negativa. Cada vez que você vai traçando aquela fita, você vai pedindo para não entrar nenhuma energia negativa dentro da sua casa, não atrapalhar dentro da sua casa. Outra dica para vocês. Vocês vão colocar, a espada de São Jorge, vocês vão colocar com a tesoura para baixo, tá? Na porta da sua casa, ou na varanda, aonde der para vocês colocar, mas escondido para ninguém ver. Outra coisa que vocês, eu coloco muito, na porta da minha casa eu tenho um pote de sal grosso, um carvão lá dentro, tá? E um garfo virado com o tridente para dentro, para dentro do carvão. Para quê? Para não entrar energia negativa, a gente que dá passe, faz reiki, tudo. Para aquela energia que vem atrás da gente, para na porta, ela não consegue entrar. Outra dica que eu dou, gente, é vocês colocarem sempre, mudar os móveis de lugar, 1 centímetro, sempre, um lugar do outro. Outra coisa, gente, vocês estão sentindo a energia pesada na sua casa. Coisa simples para vocês fazer. Faz um escaldapé com azeite, gente, ó, uma coisa simples. Pega um azeite, olha aqui, ó, vocês vão pegar o pulso, e vamos fazer uma cruz e vai rezar. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Aí você vem no outro lado. Pai nosso que estás no céu. 3 vezes em cada pulso. Aí você vai pegar. Ah, estou sentindo muita dor aqui. Você vai fazer o sinal da cruz rezando. Você está se benzendo. Você está com o azeite que fez o exorcismo de Arcanjo Miguel. O azeite ajuda muito, gente. Tá? Outra coisa. Vocês podem bater aroeira nos cantos da casa rezando também. Tá? Salmo 91, Salmo 66, Salmo 23, Salmo 91, é muito bom. Sempre, gente, sempre. Escute mantra dentro da sua casa. Ou se você não gostar de mantra, põe uma oração, mas não põe música muito agitada, para não agitar já as pessoas que estão dentro de casa. Vamos começar a fazer uma trilha sonora dentro da sua casa, né? Porque não é fácil muita gente, né? Entendeu? E a gente que sente a energia das pessoas, gente, eu me protejo muito como? Eu pego, sabe aqueles fumo de rolo? Eu corto um pedacinho, o meu tá ali, ó, tá ali na, é que a Karen não tá aqui, eu pedi pra ela pegar pra vocês verem o fumo de rolo. Eu corto um pedacinho e coloco dentro do bolso. Ou, quem é mulher coloca dentro da bolsa. Pra quê? Pra não entrar energia negativa. Os índios usavam... Os velhos, antigos, os preto velho, mascavam o fumo, porque ele dizia que se a cobra picasse, o fumo ia jogar o veneno para fora. Como a gente sabe, tem muita cobra aí de duas pernas, né? Então você já anda dentro da bolsa, dentro do bolso. Paula, boa noite. Como lidar com vícios? Está relacionado ao espiritual também? Olha, tem como lidar com os vícios, sim, tá? Mas a pessoa precisa estar querendo ser cuidada, entendeu? Eu tenho simpatias, eu tenho algumas coisas, mas isso eu peço para vocês entrar no meu WhatsApp lá, ou senão vocês me chamam no privado aqui no Facebook, que eu vou passar para vocês uma simpatia, tá bom? Para vícios, ou de repente a gente tem que fazer um teta-healing, fazer algum atendimento para ver o que está atrapalhando, né? De repente esse vício também é um obsessor que está aí, né? Pode ser um obsessor, pode ser alguma coisa que a pessoa está com ansiedade, está usando aquele vício para tirar a ansiedade, que a pessoa está muito ansioso. Gislaine, boa noite, você me ajuda com a dúvida da espiritualidade? Sou católica, mas minha alma não é. Eu sou orientador espiritual. Eu peço para você entrar em contato comigo, tá? Isso aqui eu consigo te ajudar, sim. Simone Poloni, verdade. Rosário Veigas. Ruth Santos, eu sou enfermeira. Recente, cuidava de um bebê, pois minha mãe tem 98 anos. Ela é super alegre, firme e forte, mas tive que ficar em casa para cuidar dela. Mas sempre estou defumando aqui. Peraí que tem que colocar mais aqui, tá? Defumando aqui, em casa. Minha filha faz banhos de descarrego.
e ainda estou aprendendo muito com você. Olha, gente, você tem um idoso dentro de casa, é a melhor coisa que você tem. O idoso, depois de certa idade, ela vira uma criança, aonde você pode estar cuidando dele, que ele já cuidou tanto, tanto de você. Então as coisas mudam muito. Hoje nós temos uma energia para estar assim, abraçando cada idoso, cada pessoa que está ao nosso lado, que dá muito amor. Os idosos, eles estão aí para nos ensinar. Nós temos muito que aprender com eles. Eles tiveram tanta paciência de cuidar de nós, chegou a hora de nós cuidarmos dele, né? Olha, eu lembro muito bem, lembrei agora da minha sogra. Minha sogra, eu estava com ela no hospital, aí ela ia no banheiro, eu pegava a mão dela, passava álcool gel, eu falava, vou lavar, vou lavar. Não encoste em nada. Eu tenho o maior medo de. Eu já tinha medo de bactéria. Agora você imagina. Porque minha mãe faleceu há 8 anos atrás, vai fazer agora. Ela morreu com bactéria no hospital, pegou bactéria, né? Então, eu tenho o maior cuidado hoje. Por isso que hoje eu tenho muito. Eu falo para vocês sempre. Chega em casa, gente, tira o sapato que vocês estavam, tira a roupa que vocês vieram da rua. Sabe? Não fica com a roupa que vocês vieram da rua. É, a gente tem que nos cuidar. E a gente se cuidando, nossa. Pessoal, pode estar perguntando, tá? Outra coisa, vocês estão preocupados com o dia de apagão. Uma coisa que eu recebi hoje no banho, né? Durante o banho parece que abre um portal, a água cai. Eu até falei hoje na live junto com a Doriana Tamburini que não vai ser um apagão assim que foi passado para mim. Nós vamos ter uma noite mais longa, até umas 2, 3 horas da tarde. De repente os relógios vão parar e você vai falar, mas não amanhece. Então vai ter isso sim. Nós vamos ter uma noite mais longa. Sinto também que pode parar sim. Você vê que a internet está mais fraca, está mais lenta. É porque todo mundo está em casa junto. Então tudo está mais lento. Então pode ter também essa lentidão. Outra coisa que eu recebi hoje do meu guardião, ele falando. Que dentro das cadeias, dentro dos presídios, os presos estão em muita oração, rezando e orando pelas suas famílias, pelos seus entes queridos. Então, dentro das cadeias tá muito forte as orações. E ao mesmo tempo, os parentes deles também estão rezando muito, como as pessoas que estão dentro dos hospitais, os parentes dela, aquelas pessoas que trabalham nos hospitais, os parentes, os familiares estão rezando muito por elas, como elas estão rezando muito por cada um que estão lá. A gente tem que estar rezando muito pelos policiais também que estão aí fazendo a nossa segurança, estando junto conosco. Então nós temos que rezar muito, nós temos que prestar atenção muito, gente, que a gente às vezes não imagina que eles estão pagando lá atrás das grades, mas ao mesmo tempo estão rezando por todos nós, né? Por cada familiar. E olha, cada oração que é feita, gente, Deus está escutando. E cada oração que você está, mesmo que você tenha vergonha de rezar na frente do seu pai, da sua mãe, dos seus irmãos, eu sei que você está hoje rezando, você está fazendo uma meditação. Você está conversando com Deus, não é só rezar, é conversar com Deus. Muitos de nós precisamos aprender a conversar com Deus. Conversar como? Deus, por favor, nesse momento, eu quero que não entre nenhum um vírus, nada, nenhuma energia negativa dentro da minha casa. A partir de hoje, eu não acredito que esse vício vai entrar aqui. Então você tem que determinar, você tem que decretar. Porque você tendo a sua fé, nada vai entrar. Tá cheio de obsessores, de espíritos negativos na rua. Porque dentro da sua casa você está orando, você está rezando. Lógico, quando chega alguém, você começa a sentir um peso nas costas, começa a sentir alguma coisa, gente. Segredinho, ó. Sentir um peso nas costas. Pega um punhadinho de sal, ó. Três, passa assim, ó. Do lado esquerdo. Vai descendo, vai. Sai daqui. Você vai ver que sai rapidinho. Pode falar, sai, sai, sai. Na hora vai embora essa energia. Gênesis Borges. Gênesis, ainda, veja bem, não veio ainda o dia e a hora,
mas que vai acontecer, vai. Simone Poloni, quanto tempo você acha que iremos ficar nessa situação? Olha, gente, eu acredito que pode durar até o ano que vem. Mas eu acredito também que nós vamos sair dessa, assim, e ir melhorando a partir de junho, julho, agosto, tá? Nós vamos, já porque já vai vir, tudo depende de nós, das nossas orações, da nossa fé. Quanto mais nós rezarmos, quanto mais nós meditarmos, quanto mais nós decretarmos, mais nós estamos acabando com essa energia, com esse vírus aí, porque a nossa fé que vai ajudar. Mas eu acredito muito que esse mês de abril vai ser um mês pesado, vai ser um mês difícil, tá? Inclusive amanhã é o 4, né? É o portal 4-4 amanhã, né? Porque vocês vê 4 do 4 de 2020. 2 e 2 é 4, né? Então é tudo 4 amanhã. Inclusive eu quero ver se faço um programa especial desse portal 4-4 amanhã com vocês também, tá? Então, tudo isso que a gente está passando nesse momento, gente, tudo depende de nós. Vamos nos melhorar por dentro, vamos acreditar que nós vamos vencer essa batalha. A luz vai vencer. Eu não posso estar falando para vocês que o mês que vem já vai estar melhor, o outro mês vai estar melhor. Não, não é isso. A informação que eu tenho, sabe, que eu vejo nos baralhos, que eu sinto, entendeu? Que eu sinto, tá? Não estou falando de ninguém, estou falando de mim. Da energia que eu sinto. Que vai ser entre junho, julho, agosto, vai estar normalizando, entendeu? Mas que esse vírus vai acabar? Não vai acabar, ele vai simplesmente, a gente vai conseguir vencer. Porque nós vamos conseguir vencer. Tudo depende de você, tá? Gislaine, tem como eu ativar o terceiro olho? Olha, tem como você ativar o terceiro olho. Uma coisa bem legal que eu falo para as pessoas é assim, olha, vocês querem ativar o terceiro olho para ler a bola de cristal, né? Hoje eu tô com a minha bola de cristal pequena, porque a grande fica lá no espaço galáctica. Então, eu normalmente coloco uma vela na frente da bola. Quem não tem bola de cristal, pode colocar um copo com água. Você vai pegar uma vela, vai começar a olhar para a vela, olhando bastante para a vela. Então você vai começar com um olho olhando para a vela, com o outro, vai esperar 5 minutos e vai continuar olhando para a vela, depois olhando. E aquela vela você vai olhar para dentro da água. E você vai fazendo isso durante 15 dias. E outra dica que eu tenho, 15 minutos antes de dormir, coloca as pernas para cima, fica meditando um pouquinho. É muito bom isso para abrir a pineal, o terceiro olho. Outra coisa, antes do sol das 10 horas, você fala bom dia sol, fecha o olho, espera 5 minutos, vai abrindo um, espera mais 5 minutos, abre outro e continua olhando para o sol. Você vai ativar a sua pineal, seu terceiro olho, tá? Juliana, vamos lá. Simone Poloni, meu filho tem 13 anos, está difícil de entender a situação, é taurino, muito teimoso. Realmente o taurino é muito teimoso. Olha, não é fácil os jovens entender, realmente, porque, veja bem, o seu filho, 13 anos, já é um índigo, pode ser até é uma criança cristal, na verdade, né? Então ele é muito inteligente, né? Eu vou ver se consigo achar alguma matéria e mando para você, Simone Poloni, para você passar para ele entender muito bem, porque se a gente for aqui falar da criança, do seu pet que já não entende, aí a criança de um ano, dois anos está acostumada a sair todo dia, ir para a escolinha, tudo, até o adulto de 80 anos que está acostumado a ir no mercado todo dia, conversar na pracinha, nós vamos ficar aqui muito tempo. Mas eu vou fazer uma matéria especial, vou convidar uma pessoa para estar falando sobre isso, sobre a família. Inclusive eu acho que a terça-feira ela vai estar no programa das 15 horas aqui. Leane, boa noite. Nossa, mas se orarmos mais, tudo vai melhorar? Sim, a sua fé vai ajudar a melhorar. É acreditar também que isso está lá fora. Isso
Gente, isso não foi criado por Deus, isso foi criado pelo homem. Esse negócio, esse vento forte aí que está entrando em algumas casas, está entrando no, no, nos países por aí, né? Para não falar o nome que vocês já sabem, eu não quero estar falando isso na minha live, tá? Então eu falo vento forte. Eu falo em todas as lives, eu falo vento forte. Se nós conseguirmos acreditar que isso não vai entrar, não vai entrar mesmo não, tá? E não vai entrar porque vocês têm muita fé. Inclusive, a gente aqui está se unindo todos os dias, programas. Toda terça-feira a Karen faz ativação com a mesa acturiana, para proteção também, para o gradeamento. E a gente está aqui unidos com todos os apresentadores da TV Galáctica, Michele Gil, Cris De Pasquale. Então, todo mundo se uniu. Fora, pessoal, que vocês podem estar enviando vídeo para a TV Galáctica com orações, dando depoimento, como que está aí. E a gente pode ir colocando também na TV dicas que vocês quiserem também para dar para as pessoas que estão dentro de casa, alguma coisa que vocês estão fazendo, uma ginástica, alguma coisa para expansão da consciência das pessoas e dos seus filhos também. Ideias, tá? Deise Rodrigues, boa noite, querido. Peço pelo meu enteado Jefferson, força e ânimo. Sim, pode deixar que eu vou estar anotando também todos os nomes aqui que vocês estão pedindo para oração, o benzimento de segunda-feira. Esse benzimento, gente, ele é feito o benzimento, é enviado o reiki também para todas as pessoas, porque nós colocamos na caixinha de oração. E essa caixinha de oração, a gente faz todos os dias uma oração, todos os dias. A Karen tem feito mesa diariamente, gente, pedindo a proteção na casa de vocês, pedindo a proteção da família de vocês. Simone Polônio, obrigado. Juliana, obrigado. Gente, eu quero muito pedir a vocês que vocês tenham calma nesse momento. Vamos nos cuidar, vamos tomar banho de ervas, vamos acreditar que tudo isso que vocês estão passando vai passar. Tudo passa, gente. Tudo passa. Nada é para sempre, tá? E uma coisa que as pessoas têm é achar que nunca vai acontecer com elas. Não, isso nunca vai acontecer comigo. Então você não lava a mão, você não troca de roupa, você não se cuida, entendeu? Isso não é assim não, gente. Nós temos especialmente de respeitar os idosos. Se você tem idoso dentro da sua casa, vamos começar a respeitar. Vamos respeitar os jovens também, porque nós temos que respeitar os idosos e respeitar os jovens. Eu tenho que respeitar minha mãe, eu tenho que respeitar meu pai, eu tenho que respeitar meus filhos, eu tenho que respeitar meus avós, respeitar meu vizinho, minha vizinha. Porque tem muitos vizinhos aí que é porta com porta, né? Então, tudo isso nós temos que respeitarmos, tá? Bom, gente, eu fiz uma live rápida, tá? Para ver o melhor que eu pudesse responder à pergunta de vocês. Eu quero dizer a vocês que como a espiritualidade está agindo com vocês nesse momento desse vírus, né? A espiritualidade, ela está em proteção. Os guardiões estão tomando conta das suas portas. Os extraterrestres, pleidiano, acturiano, antariano, eles estão cuidando da melhor forma. Os felinos, gente, estão fazendo a proteção. A fraternidade branca está protegendo vocês. Os mestres ascensionados, os preto velho. Gente, não importa a religião. Como eu quero agradecer os pastores, que eles ajudam muito nos presídios, nas prisões, evangelizando os presos. Gente, eu vou tomar minha aguinha matinal aqui que a Karen veio trazer para mim aqui do Gans, ó. Ela veio trazer aqui, ó. Essa água aqui é feita. Vou até mostrar para vocês, ó. É feito com a bobina aqui, ó. Ó, com a pilha, tudo. No canal da Karen Rodrigues tem como fazer o Gans. Chama Copo. Da vida. Copo da Vida. Tá, pessoal? Vamos lá. Elaine. Banho de folha de boldo. Eu fiz, achei que é muito bom. É sim, a folha de Oxalá é muito boa. Banho de boldo é maravilhoso para limpeza. Tem pessoas que sentem vontade de tomar banho da cabeça aos pés. Gente, quando você sentir,
É porque você está precisando realmente tomar um banho das cabeças aos pés. Sabe? Se eu tive um aprendizado agora com a Doriana Tamburini e tive com a Karen Rodrigues. Eu falei, Karen, uma pessoa, ela tomou banho e ela sentiu dor na cabeça. Ela falou, Wagner, porque a limpeza começou pela cabeça. Então, tudo isso é um aprendizado, né? Ah, Graúcia, gratidão. Um momento delicado que precisamos orar muito e tentar manter nosso equilíbrio mental. É verdade, nós temos que manter muito nosso equilíbrio mental. E esse equilíbrio nosso, gente, não é fácil, gente. Não é fácil você que mora numa casa pequena e tem muita gente, você acostumando com um só banheiro. Não é fácil você acostumado a comer aquilo que você quer e, na verdade, agora nós temos que comer o que é feito para todo mundo. Não podemos exigir muito, né? Porque, na verdade, chegou a hora de se unir. E nós somos soldados da luz. Nós somos guerreiros e guerreiras da luz. Então, a partir da hora que você vestir a armadura de Arcanjo Miguel, vestir a armadura de São Jorge, sentir os Arcturianos junto de vocês, tudo azul, que nem eu tô de azul hoje, sentir a força dos ciganos, a partir da hora que você sentir a Virgem Maria do seu lado, a Fraternidade Branca do seu lado, gente, não vai entrar nada dentro da sua casa. Não vai entrar nada que vai pegar seus filhos, seus avós, seus pais, porque você tem fé. Tenha fé, gente. Tenha fé. Gente, a Ruth, aqui em casa tem boldo, guiné e várias ervas. Muito bom de banho. É, gente, tem algumas ervas que não são boas para tomar à noite e nem para quem está grávido. Seja o guiné, a ruda e também, olha, gente, que muita gente que gosta, canela. A canela em pau, tá? E o alecrim também não é bom a pessoa que está grávida, tá? E outra coisa, tomar à noite também, você não deve tomar de arruda nem de guiné, tá? Nem de alecrim. Vai deixar você muito elétrico. E o banho de café que eu passo, gente, ele acalma você, tá? É um banho simples, né? Você fez o seu café, aquela borra que você vai jogar fora, não. Você pega, ferve mais um litro de água, põe ali, deixa ele esfriar no ambiente, com aquele que você sente que seu corpo não vai achar nem frio nem quente, e toma banho do pescoço para baixo, tá? Isso é uma coisa muito boa. Se você está sentindo o corpo pesado, uma coisa boa, escaldapé também. Você pode fazer um escaldapé, gente? 3 grãozinhos de sal grosso, uma colher de azeite. Escaldapé é você o quê? Colocar seus pés dentro da bacia, pegar aquela água e banhar do joelho para baixo. Você vai se sentir muito melhor. E quem tem erva em casa, gente, vamos começar a usar as ervas também. Você pode fazer... olha uma coisa boa para esse vírus aí. Vamos falar logo de uma vez. Vamos escancarar logo. Sálvia. É bom você colocar assim uma bacia, colocar sálvia lá dentro. Se você tiver também... Ai, meu Deus, eucalipto. Você vai colocar naquela bacia, vai colocar dentro da sua casa. De preferência, gente, com a água bem quente. Fazer aquele vapor. Você vai ver que a sua casa mata qualquer bactéria, qualquer germe que tiver. Qualquer vírus. Isso aí. Mas veja bem, você tem que fazer quando você for dormir, gente. Porque não adianta você fazer isso aí na friagem, tá? Isso pode não fazer bem para vocês. Márcia Pazinho, o banho de café. O banho de café, gente, é um banho que foi passado pelo meu preto velho, pai João. Que é o banho, você usa aquela borra do café que você passou o café, já passou, então você colocou na garrafa. Tem aquele coador lá, você vai passar no mesmo coador a água quente e vai tomar banho daquele segundo café, vamos dizer, que você está passando. Tá? Vai rezar, tudo você tem que rezar, ter fé e acreditar. Acreditar que isso vai mudar a vida de vocês. Ó, Simone Poloni comprou a de 21 ervas. O banho de 21 ervas é ótimo. É ótimo. Mas não é bom ser tomado à noite. Pode te deixar muito agitada. Porque tem várias ervas ali, como eu disse, né? Tem alecrim, tem arruda. Mesmo que seja seco, entendeu?
E uma coisa que eu falo para vocês, gente, se você não quer tomar o banho, você tem um galho na sua casa, vai passando ao redor, eu protejo a minha frente, eu protejo a minha trás, eu protejo a minha esquerda, a minha direita, você vai passando e se benzendo, e sempre rezando. Quem quiser, quem não souber rezar, converse. Eu estou retirando agora de mim, eu retiro, eu elimino. É melhor você falar elimina, porque você está eliminando a energia negativa, as magias, as coisas ruins que estão tentando entrar na sua casa. Entendeu? Ruth, pode tomar banho de café durante o dia? Lógico, pode qualquer horário que você quiser tomar esse banho de café, gente. É maravilhoso. É, tenho bolsa, espada de São Jorge. Espada de São Jorge. Vamos lá, gente. É o espada em ação. Espada de São Jorge é bom dia de terça-feira. Ó, São Jorge está aqui atrás. Ó, quadro do meu São Jorge aqui. Ó. Você corta em 7. Em 7. A espada de São Jorge. Gente, eu não falo para você fazer um banho, não. Sabe como eu falo que é legal você fazer? Você deixa de molho. De um dia para o outro, à noite. De preferência no luar. Mas se você não der para você colocar, você coloca um pano por cima, coloca a espada de São Jorge lá e deixa de um dia para o outro. Aí você pode esquentar o banho no outro dia, tá? Porque eu falo para fazer com água fria mesmo, deixar aquela água mesmo, sabe, pegar a energia sem ferver da espada de São Jorge. Lógico, você pode aquecer no outro dia, tá bom? É, vamos lá, Marlene Rodrigues. Quando eu vou deitar para dormir, eu imagino estar dentro num cilindro azul e fala que estou pronta para ajudar na espiritualidade. Nossa, nossa, né? Uma insônia, não consigo dormir, fica ansiosa. Será que estou fazendo errado? Olha, pede para Arcanjo Miguel. Você vai se colocar, vamos mudar isso aí, vamos colocar dentro de uma pirâmide azul. Você vai colocar dentro de uma pirâmide azul. Você vai se imaginar dentro. São três pirâmides. Vamos dizer que você colocou uma pirâmide na parte das pernas, uma pirâmide no meio, uma pirâmide de cor azul nas pernas, uma pirâmide de cor lilás, de Saint-Germain, transmutação, no meio, e uma pirâmide rosa na sua cabeça, de amor. Você vai pedir para eles, para ele te proteger durante o sono, para ele te trazer muita paz. E se você está tendo um pouco de insônia, porque logo logo você vai começar a trabalhar no astral. Todos nós trabalhamos. Muita gente não lembra, mas muita gente lembra, tá? É como eu falei, a gente vai ter que conversar uma hora dos sonhos. Tá tendo muitos sonhos aí também. Entendeu? Pessoal, eu quero agradecer a vocês essa atenção, esse carinho. Peço para vocês compartilhar com as pessoas, tá? Quero pedir a vocês todos agora, junto comigo, tá? Vamos fazer uma meditação junta? Vamos imaginar nesse momento que vocês estão na beira de uma praia. Na beira dessa praia, vocês vão ver vários golfinhos chegando até você. Esse golfinho vai pegar na sua mão e vai pegar na mão da sua família. E vai levar vocês para dentro do mar. E o mar vai se abrindo. Dentro desse mar, você vai ver que tem um castelo, vários golfinhos, e falando, chegou essa família maravilhosa, a nossa rainha, o nosso rei, os príncipes estão chegando. E você vai ver eles fazendo uma festa, mas é uma energia maravilhosa. Esse golfinho vem, ele te abraça e fala o nome dele. E automaticamente, esse golfinho te coloca dentro de uma bolha dourada. E você vai sentindo que essa bolha dourada, ela vai flutuando, ela vai subindo, subindo, além do mar, ela vai subindo, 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 e ela vai automaticamente até o Criador, aonde o Criador, ele vai chegar até vocês e vai perguntar, quais são os seus medos? Eu tenho medo disso, eu tenho medo daquilo. Meu filho, minha filha, ele te abraça e fala, eu sou o Criador, eu nunca me afastei de vocês. Nunca seu anjo de guarda se afastou de vocês. Vocês que se afastaram da gente, esqueceram de nós. Mas hoje estamos de volta na sua família. Ele pega nas suas mãos e vai até a casa de vocês, até o trabalho de vocês, e mostrando que não precisa ter medo.
pois dentro da sua casa não precisa ter síndrome do pânico, não precisa ter medo das coisas acabarem, não precisa ter medo do seu emprego você perder, não precisa ter medo de você perder as pessoas que você ama, pois Ele vai com você até os hospitais, até onde estiver seus familiares. Você vai sentir a força do Criador, do seu guardião, a força da energia. E Ele vai te levando de volta até esse planeta maravilhoso que Ele mora e olha todos vocês todo dia. E Ele te coloca de volta na bolha, te dá um beijo na testa e fala: não tenha medo mais, pois eu não vou sair mais do seu lado. E essa bolha, ela vai descendo, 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 essa bolha dourada. E você vai chegando e você vai sentindo que essa bolha, ela está passando... Ela está passando perto de uma cachoeira, onde nessa cachoeira você está sendo colocado nesse momento. Essa cachoeira, você sente que a água cristalina, que ela está ficando várias cores diferentes, está entrando dentro da sua cabeça e está entrando dentro do seu corpo. E essa água, ela vai entrando, tirando toda a energia negativa, saindo pela ponta dos seus dedos, das mãos, ponta dos dedos dos seus pés. E você vai sentindo que aquela água vai ficando forte, aquela água vai escorrendo dentro da sua casa, aquela água multicolorida, e vai levando a força do arco-íris, a força dos discos solares, a força dos raios, dos 24 raios, alinhando nesse momento todas as colunas de Hércules da sua família, colocando ovos áuricos de proteção dentro da sua casa. E você vai sentindo que você está voltando agora para dentro da bolha. E o golfinho, ele vem, pega na sua mão, te dá um abraço e fala: minha filha, chegou o momento, chegou a hora de você voltar. E você vai voltando com aquele golfinho até a beira do mar. E você sente o sol brilhando de Mãe Kuan Yin, de Mestre Sun. Esse sol vai entrando dentro do seu corpo de novo, iluminando a sua casa, iluminando a sua vida. E você vai abrindo os seus olhos bem devagar e sentindo a energia do sol. Pois o sol, ele vem para iluminar a vida de vocês e abençoar. Tá? Está feito, está feito, está feito. Assim é, assim é, assim é. Aquele golfinho falou o nome para vocês. Esse nome foi um floral que foi dado para vocês. Eu, como trabalho multidimensional, eu trabalho com várias terapias. Então, eu fiz os discos solares, eu fiz um Theta Healing em vocês, eu fiz um Magnify Healer, eu fiz o que veio dentro de mim para fazer junto com vocês. Um abraço bem forte da família galáctica, da minha família aqui e da minha família espiritual, da minha família cósmica. Beijo no coração do Wagner Dorim, da Karen Rodrigues, de todos os meus filhos. Boa noite, gente. Durmam com Deus. Deus abençoe. Não tenha medo de nada, pois nada vai acontecer, pois vocês são luz. Aonde tem luz, não tenha medo de nada. Não tenha medo de nada, pois você não precisa ter medo. Tchau, pessoal. Gratidão.